Salve, nação atleticana! Meu nome é Ricardo Alencar, trazendo mais notícias do Galo. Vocês, vídeo de hoje bem rápido para atualizar algumas informações, falar de algumas especulações que vem acontecendo durante esse sábado. Já chega deixando aquele like, curte o vídeo agora para não esquecer depois, compartilhe nos grupos de WhatsApp do Galo e se inscreva aqui no canal para não perder nenhum conteúdo. Eu acabei de lançar um desafio para você na ação que eu tô realizando de um iPhone 15 Pro Max. Quem mais comprar bilhetes e cotas até a meia-noite do domingo, tá? Vai ganhar, tá, galera? Vai ganhar um par de ingressos para acompanhar Atlético e Palmeiras na Arena MRV. É isso mesmo. Então, para quem não sabe, eu tô realizando essa ação. O prêmio principal é um iPhone 15 Pro Max, mas existem vários outros prêmios rolando que você recebe na hora se achar bilhetes premiados. Por exemplo, bilhete premiado com camisa oficial do Galo, bilhete premiado também com dinheiro direto na sua conta, sem contar os desafios, onde você pode ganhar ingressos para os Jogos do Galo na Arena na hora. Então o link para você participar vou deixar aqui no primeiro comentário fixado. Quem me segue no Instagram, você já sabe que por lá eu tô divulgando bastante a respeito dessa situação. É só 99 centavos, você concorre a vários prêmios. Vamos falar do Galo e começar rapidamente, galera, tratando sobre algumas especulações e alguns assuntos. Então, pra tranquilizar vocês, tô fazendo esse vídeo bem rápido, tá? Direto ao ponto, sem nenhuma enrolação. E o primeiro assunto é sobre Matias Zárate, jogador argentino do Galo com um contrato até dezembro de 2025. Atleta que é avaliado pelo Transfer Market em 9 milhões de euros. 26 anos, titular absoluto aí de Gabriel Milito. E saiu alguns boatos e especulações de que o River Plate estaria interessado no jogador. Qual a informação que eu tenho? Primeiro, não chegou nenhum contato ao Atlético do River Plate. Não existe nenhuma proposta na mesa do Atlético pelo Zárate. O Galo hoje negocia é a renovação do jogador e não uma eventual saída. Então, nesse momento, dia 8 de junho de 2024, não tem absolutamente nada de concreto envolvendo o Zárate sair para outro clube. Ao contrário, o que está rolando nos bastidores hoje são conversas e negociações para o jogador ficar aqui no Atlético. Se o interesse do River for verdadeiro, eles terão que fazer uma proposta ao Atlético, que até o momento não aconteceu. O Zárate é muito querido pelo elenco, querido pela diretoria, e o Milito gosta demais do jogador. Então, pro River tirar o Zárate do Atlético, terão que pagar muita, mas muita grana para o clube mineiro. Então, é essa a informação. Quero saber a sua opinião, comenta pra mim aqui embaixo. E agora a gente vai falar a respeito do Guilherme Arana, né? Saiu essa informação, já até fiz um vídeo rápido, eu tava ali na região do Santa Mônica, até parei o carro para falar para vocês sobre a informação do Arana, que despertou o interesse do Paris Saint-Germain. Qual é a situação? Hoje, contrato até dezembro de 2027, renovou recentemente, Transfer Market avaliado em 10 milhões de euros. Jogador titularíssimo no Atlético, é muito feliz aqui. Mas claro, galera, o PSG é um gigante europeu, disputa Champions League, tem um baita elenco, e o Paris Saint-Germain estaria de olho no Guilherme Arana junto com o Milan, tá? E qual que é a informação? Pra tranquilizar vocês, não existe nada. Não, os agentes do jogador negam a possibilidade, a diretoria do Galo nega a possibilidade, não chegou, isso é informação, não chegou nada também, assim como o Zárate, não chegou nada pro Galo, nenhuma consulta, nenhuma sondagem para o Atlético a respeito do Arana, não do PSG. Em outras ocasiões já aconteceram consultas, sondagens pelo Arana, mas nesse momento não tem. Quer dizer que ele não vai sair? Não. A gente tem que ser sincero, o Galo já fez uma sondagem pelo Santiago Montiel, jogador do Argentino Júnior. O Galo já se prepara nos bastidores para essa proposta chegar, mas ainda não chegou. Não chegou nada para o Arana ainda. Informação que eu tenho é que o Galo pediria algo na casa de 20 milhões de euros. O Galo pediria entre 15 e 20 milhões de euros. Vai variar um pouco dentro dessa distância o pedido do Atlético para negociar o Arana. Aí você fala, ah, eu acho muito barato, tinha que pedir 20 e 30. Galera,
O Arana tem 27 anos, daqui a alguns meses faz 28 anos, então não é aquele jogador novinho que a gente quer vender a 30, a 35, não dá, né? É um jogador muito valorizado, é um dos caras que eu mais gosto dentro do Atlético, mas a gente tem que entender também a idade do jogador, né? Agora ele tá na seleção brasileira, tomara que faça grandes jogos, é um cara que eu não queria perder, mas a gente tem que se preparar que uma hora, jogador mais novo assim vai sair, já deixou o seu legado, foi campeão, espero que esse ano dê mais títulos ao Atlético. Mas só para tranquilizar vocês, nesse momento, 8 de junho, chegou nada ao Galo pelo Arana. Por enquanto, ele fica no Atlético, mas se chegar uma grande proposta, o Galo vai ter que vender e tem que buscar no mercado uma outra opção. Beleza? Essa é a informação a respeito do Arana. Você que não deixou o like ainda, galera, deixa o like aí. Fiz esse vídeo rápido aqui para trazer para você tudo sobre essas últimas informações que vem pipocando aí nos bastidores. Um outro boato que foi levantado também, galera, foi a respeito do Pedro Raul, centroavante do Corinthians, jogador que aparece no Transfermarkt, avaliado em 4 milhões de euros. Chegou recentemente ao Corinthians, tá, galera? Tem contrato até dezembro de 2028, porém tá encostado. Tem 27 anos o Pedro Raul, vem entrando de vez em quando ali no segundo tempo, né? O titular é o Yuri Alberto e esse boato foi levantado, né, como um jogador, como oportunidade de mercado pro Galo. Já que o Adam Barreiro tá fechando com o River Plate, eu trouxe para vocês a informação de que Galo, Boca Juniors e River gostariam, né, estavam interessados na contratação do Adam Barreiro. Só que o Galo não entra em leilão, galera. O River Plate, mas o Boca começou a brigar pelo Adam Barreiro. Aí o River Plate ofereceu uma condição melhor para o São Lourenço, até mesmo empréstimo, se eu não me engano, empréstimo de um jogador e uma porcentagem de outro. Aí o River Plate conseguiu seduzir o São Lourenço e também o Adam Barreiro. Então o Adam Barreiro vai pro River Plate. E o outro jogador, né, que aparece como oportunidade de mercado para o Galo é o Pedro Raul. Tem 27 anos, você se lembra dele no Goiás, né? Arrebentou, fez muitos gols, o Galo já tentou contratar ele. Naquela época não conseguiu, ele acabou, se eu não me engano, indo para o Toluca do México. É um jogador que chegaria no Atlético para se recuperar. Conhece muito bem o futebol brasileiro. Para mim, galera, não é aquele nome dos sonhos, nossa, Pedro Raul agora chega e tal, mas é melhor que o Allan Kardec, um jogador que quer se recuperar, quer mostrar serviço, ainda não ganhou absolutamente nada no futebol de extrema relevância, então na minha opinião seria um nome interessante sim para compor o elenco do Atlético, né, e para ser essa opção de centroavante. É claro, eu queria um baita jogador, aquele cara, um Firmino, aquele cara que chega e já pronto, acabou, tô aqui, o Cavani, até mesmo o Balotelli, né, que é um nome polêmico, mas já chega e bota uma banca de titular e tem uma qualidade indiscutível. Mas o Pedro Raul já mostrou no futebol brasileiro que pode ser sim um grande centroavante, só precisa ser recuperado. E o Milito consegue fazer isso, na minha opinião, seria mais em conta, eu acho que o Corinthians toparia até mesmo empréstimo, não vem aproveitando o jogador, tem salário alto, na minha opinião, seria uma boa para o Milito recuperar. Mas eu quero saber a sua opinião. Comenta aqui embaixo, não esquece. Deixa o like, se inscreve, tamo junto, valeu, fui!